fruto da parceria assinada entre a Associação Nacional dos Taxistas de Angola e a nova operadora de telefonia móvel Africel, no quadro do empreendedorismo e promoção do autoemprego. Cerca de 100 taxistas no município do Kazenga foram cadastrados ao aplicativo AfriMoney. Estamos aqui para promover o autoemprego, por isso é que arranjamos essa parceria, para que os nossos colegas e as nossas colegas pudessem receber esses kits, não é? Para poderem fazer transações. Os taxistas hoje podem receber pagamento por via da carteira eletrônica, a AfriMoney, por exemplo. Qualquer um pode pagar e pode receber dinheiro a qualquer um desses pontos. Esses agentes que estarão em qualquer parte da cidade, nas placas de táxi e em outras zonas, qualquer taxista pode fazer o depósito e o levantamento do dinheiro durante o dia, assim como os passageiros, a partir do táxi, podem pagar. Podem, igualmente, esses colegas também, ou poderão fazer a venda de recargas eletrônicas. Para além do rápido e fácil levantamento de valores monetários em qualquer agente AfriMoney, os taxistas irão beneficiar de bônus de ligação gratuita entre os membros da mesma staff. Esta parceria consiste em permitir que os associados da ANATA tenham acesso a um conjunto de benefícios, portanto, por utilizarem os serviços da AfriCel. E há três pilares importantes daquilo que é a nossa ação. O primeiro deles está ligado ao plano comunidade, portanto, o plano comunidade é um pacote de serviços que a AfriCel disponibiliza para os membros associados da ANATA, que lhes permite, portanto, ter um custo ligeiramente reduzido em relação a um utilizador normal, dá-lhes a possibilidade de fazer comunicação gratuita entre membros da mesma comunidade, portanto, uma ligação de um taxista para um outro membro da associação de forma grátis. E o segundo pilar está relacionado à utilização dos serviços AfriMoney. Portanto, como sabemos, o AfriMoney é um serviço de pagamento por telemóvel, e aqui o que nós pretendemos é permitir que os nossos irmãos taxistas possam fazer aceitação dos pagamentos das suas viagens de táxi diretamente pelo AfriMoney, e também no sentido de permitir que as staffs, tanto que são as organizações, tanto as suborganizações que estão dentro da ANATA, possam ser agentes AfriMoney. Sendo agentes AfriMoney, eles são facilitadores para aquelas pessoas que têm uma conta AfriMoney. Os associados da ANATA mostraram-se satisfeitos e sublinharam a importância dos kits AfriMoney nas placas de táxis. Pela explicação que nos foi dada pelos agentes, esses kits vão ajudar principalmente para aqueles membros da nossa staff que trabalham nas placas, uma vez que nós, como líderes de staff ou como organizações, nós arrecadamos alguns valores, isto é, concernentes aos pagamentos da cota. Bem, aconselho aos demais colegas a aderirem, porque não tem nada a perder, só temos muito é que ganhar com esse projeto. O AfriMoney traz-nos benefício para as mulheres taxistas ou divas da ANATA. O AfriMoney vem nos ajudar a desenvolver ou a estimular, né, aquilo que é o empreendimento no mercado de trabalho. A iniciativa irá estender-se em outros municípios da província de Luanda.